Oi gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E bom, estou eu aqui de cara lavada, de pijama, porque gente, minha vida agora tá sendo pijama, principalmente esse pijama aqui ó, que ele abre e é uma beleza para dar mamar, então tô aproveitando essa minha fase que eu posso, né, ficar de pijama por um tempo. Mas é o seguinte, esse é um dos vídeos mais atualizados aqui do canal. Hoje, que eu tô gravando esse vídeo, dia 22 de maio de 2023. E assim, gente, muitas coisas mudaram, né, na minha vida nesses últimos dias aí. E eu não tô tendo frequência aqui no canal porque a gente tá em adaptação realmente. E no vídeo de hoje eu quero contar pra vocês um pouquinho, né, de como que tá sendo essa adaptação e de como foram aí esses nossos últimos 18 dias em casa com a nossa filha. Foi assim, gente, um momento de muita reflexão pra mim, sabe, esses últimos dias. E eu queria compartilhar com vocês assim um pouquinho do que eu tô sentindo e um pouquinho do que eu aprendi com isso tudo que aconteceu com a gente. Desde que eu fiquei grávida, eu comecei a seguir muitas mães grávidas também. Todo o conteúdo relacionado à gravidez, ao puerpério, à questão da rotina, da adaptação, né, mãe de primeira viagem, enfim, eu comecei a ver tudo sobre isso, né? Eu acho que a maioria das mulheres, quando fica grávida, começa mesmo a querer saber como que é e tudo. A gente fica muito atenta aos relatos, então eu sempre assisti muito relato, né? Relato de parto, relato, enfim, relato de tudo. Eu gostava de ficar assistindo. E assim, sempre eu via assim as histórias muito parecidas, né? É claro que todos nós temos as nossas individualidades, então, né, cada bebê é de um jeito, cada mãe é de um jeito e a gente vai se adaptando, né? Mas assim, no geral, né, que eu acompanhava, que eu acompanho, né, eu via muito essa questão assim da dificuldade, sabe? Muita gente postando, né? Olha, não romantizem a gravidez, não romantizem o puerpério, não sei o quê. E todo mundo mostrando, né, a parte real, né, que é aquela parte difícil. Bem do início mesmo, né, da adaptação. A gravidez já não é tão fácil, né, para algumas mulheres. Isso vai variar também de corpo para corpo, né? Eu passei bastante mal, né, por um tempo, mas eu conseguia fazer tudo que eu tinha que fazer. Mas tem gente que realmente não consegue. E tem outras pessoas que não sentem nada, que é como se nem tivessem grávidas. E, enfim, gente, cada pessoa é de um jeito mesmo. Mas aí eu sempre via muitos vídeos, né, sobre o tal do puerpério, né, gente? Que é aquela fase que a mulher ainda tá com os hormônios tudo desregulado. A mulher tá uma bomba de emoções, né, com muita coisa acontecendo. O corpo ainda tá meio que fora do lugar, né, as coisas estão voltando no lugar, o útero tá voltando pro lugar. Mesmo quando é parto normal, né, que as pessoas falam que se recupera muito rápido, não é tão rápido assim, porque o corpo da mulher, ele demora ainda, né, pra voltar, mesmo sendo parto normal, né. Com a cesárea eu acho que ainda é um pouco mais complicado, porque tem uma cirurgia ali, né, tem corte, tem ponto. Mas lá no hospital eu tava do lado de uma mãe, né, que foi parto normal e ela teve ponto também, e também não tava fácil pra ela não, sabe, gente. A pessoa fala assim, ai, parto normal, sai, levanta e pronto. Não. É, com calma também. Cada mulher tem o seu tempo. Mas tem a questão também da amamentação, né? Que para algumas mulheres é pior, para outras mulheres é um pouco mais tranquilo. Mas de qualquer forma, é dolorido no início. Os seios ficam muito sensíveis. E além de todo esse processo que a mulher tá vivendo, ela ainda tem um pequeno ser ali que depende totalmente dela o tempo todo. E principalmente para quem é mãe de primeira viagem como eu, a gente fica muito insegura, porque todo mundo quer te ensinar alguma coisa, todo mundo quer te dar uma dica, todo mundo presume que você não sabe nada, e aí a gente fica perdida porque às vezes o pediatra fala uma coisa, as pessoas falam outra coisa, e você pensa, né, meu Deus, o que que eu faço agora, né? E, enfim, são muitas coisas, né, pra mãe poder pensar e se acostumar e tomar decisões ali. E entra outra questão da rotina, né? Que a rotina fica totalmente diferente do que a gente estava acostumada. As noites já não são as mesmas, né? Porque toda hora tem que acordar para dar mamar e às vezes se acorda
pra dar mamar e a criança faz cocô e suja tudo. Tiveram várias noites que eu acordei pra dar mamar. E aí, bem depois do mamar, né, eu já escutava os barulhinhos, falava, ai meu Deus, vou ter que trocar. Então a gente levanta no frio, troca a criança, morrendo de dó, né, porque vai sentir frio também. E aí, às vezes, você já deu mamar, você já trocou e a criança continua chorando. Aí a gente já começa a ficar preocupada, né, será que é cólica mesmo? Será que é alguma outra coisa? Enfim, gente, eu não tiro a razão de nenhuma mãe falar que realmente é muito difícil no início, assim, porque realmente, né, não é fácil não, gente. Até pegar o ritmo, o negócio é complicado mesmo. E tudo realmente é uma questão de tempo, de adaptação. Principalmente no início, parece assim que a ficha ainda não caiu, sabe? Às vezes eu fico, ai meu Deus, eu sou mãe agora, meu Deus. Eu acordo assim no meio da noite assustada, eu olho e falo, gente do céu, é verdade. E por que que eu tô fazendo assim um pouco essa introdução? Porque é o seguinte, gente, quando eu cheguei em casa, em seguida que a Elis nasceu, né, tinha 3 dias aí, eu já fui logo meio que estabelecendo uma rotina, assim, já comecei a gravar vlog em seguida, tanto é, né, que eu coloquei pra vocês a parte do vlog que eu gravei. Eu já vim direto aqui pro escritório de manhã, já comecei a organizar minhas coisas, já abri e-mail, já, enfim, eu já tava meio que naquele ritmo de, bom, agora eu tenho um bebê, mas eu tenho uma rotina e minha vida tem que seguir normalmente. Eu tenho trabalho, eu tenho muita coisa pra organizar. Então eu quero ser aquela mãe organizada, que tudo vai ter o horário certinho. E aí o carrinho dela tá até aqui, né? Tá aqui no escritório. Coloquei ela no carrinho, né? E tudo. Essas partes eu acabei que eu nem gravei pra vocês, porque eu realmente tava adiantando as coisas, então eu acabei não gravando. Mas naquele primeiro dia em casa, eu já vim pro escritório, já vim organizar as coisas, né? Antes de perceber a febre dela, antes daquele pesadelo todo começar, sabe? E aí, gente, eu tava bem naquele estilo de, tipo, vida normal, vida que segue, vamos lá, agora eu tenho um bebê, mas eu tenho minhas responsabilidades, eu tenho meu trabalho, então eu tenho que fazer tudo e dar conta de tudo, e vamos lá, e vamos gravar vlog, não quero deixar meu canal parado. Eu tava bem nesse estilo, sabe? Eu tava numa vibração, assim, de querer dar conta de tudo, assim, bem no início, bem no dia que eu cheguei. Eu já tava com toda a questão de trabalho bem cronometrada, sabe? Tipo, ah, vou fazer isso amanhã, isso depois, não sei o quê, não sei o quê. Já fazendo aqueles planos todos e colocando a Elis na rotina, né, de questão, ah, tal hora eu vou dar mamar, tal hora eu vou dar banho, tal hora, sabe, uma coisa meio assim. E aí, o que que acontece, né, antes de eu terminar esse primeiro dia, né, de rotina que eu tinha pensado, tudo mudou, né, nossa vida virou de perna pro ar, né, tudo que eu tinha planejado, tudo que eu tinha pensado foi por água abaixo em questão, assim, de minutos, em questão de minutos. Tudo que eu tinha imaginado de como seriam os nossos primeiros dias em casa tinha simplesmente ido por água abaixo. E por que que eu tô contando tudo isso pra vocês? Porque na segunda vez que eu cheguei em casa com ela, a minha visão já foi totalmente diferente. Totalmente diferente. Assim, sem planos, sem pensar no que eu ia fazer, sem pensar em rotina, sem pensar em nada. A única coisa que eu queria era estar com ela, era estar perto dela, era estar em casa, sabe? A única coisa que eu queria era o nosso lar, era estar junto com ela, com meu esposo. E a minha principal preocupação não era se eu ia dar conta da rotina, se eu ia dar conta de nada. A minha principal preocupação era que ela continuasse saudável, sabe? Eu percebi que às vezes eu ficava muito preocupada em dar conta de fazer as coisas, em dar conta de tudo, em ter as coisas assim sob controle, mas a gente não tem controle de nada nessa vida, né? Então, assim, todas essas coisas que aconteceram esses últimos dias e tudo que eu vi, porque muita coisa eu não contei pra vocês, né? Só contei da nossa história,
Mas eu vi muita coisa, gente. Eu vi muitas histórias por lá. Eu sou uma pessoa muito comunicativa, converso muito, então a gente vai ouvindo as histórias, a gente vai vendo as pessoas, a gente vai se colocando no lugar do outro e aí a gente passa a dar muito mais valor às pequenas coisas assim das nossas vidas, sabe? Então, há 18 dias atrás eu tava chegando em casa. E eu fiquei muito tempo sem vir aqui nesse escritório, sabe? Fiquei muitos dias sem vir aqui. Inclusive, ó, tá cheio de recebidos ali para abrir até hoje, porque ainda não abri. Tô me preparando ainda para esse dia, mas dessa semana não passa. E eu cheguei em casa muito cansada, né? Parecia que eu tinha voltado de uma guerra, que eu tava assim, gente, quebrada. Muita dor, muita dor. Mas assim, gente, eu tava com meu coração totalmente em paz e totalmente assim grato por eu estar voltando com minha bebezinha no colo, por ela estar bem, por ela estar saudável. Eu sempre fui uma pessoa muito grata a Deus por tudo, mas naquele momento assim a gratidão era infinita, assim, sabe? Por não ter dado nada de errado nos exames dela. E realmente foram longos 7 dias, não foi fácil. Mas assim, quando eu cheguei em casa, a única coisa que eu fazia era agradecer a Deus, sabe? E aí eu cheguei e eu fui descansar. Nos primeiros dias, a minha mãe tava fazendo almoço pra gente, tava ajudando, né, com a questão de lavar as roupinhas da Elis. Inclusive, algumas pessoas perguntaram, né, ah, por que que sua mãe não foi lá ficar com você, né? No hospital e tudo. Uma que o Mohammed queria muito ficar, o Mohammed, ele, nossa, ele não queria ir embora de jeito nenhum, deixar a gente lá. E outra, gente, que assim que a Elis ficou internada, a minha mãe adoeceu. E na verdade ela tá gripada até hoje. A gripe dela tá uma gripe muito doida, gente. Tem dia que ela tá boa, tem dia que a gripe piora, tem dia que ela tosse muito. Ela já tá há muitos dias sem ver a Elis, sem ver a gente, né? Na verdade, a gente já tá há muitos dias aqui em cima, sem ter contato com o pessoal lá de baixo, porque minha mãe tava gripada. Aí passou uns dias que a gente tava aqui em casa. O Mohammed gripou, o Mohammed ficou uns dias bem gripado. Inclusive, ele tava ficando de máscara dentro de casa, né? Por causa da Elis, então. Ele ficou uns dias gripado, aí ele melhorou a gripe. Aí a minha mãe ficou naquela coisa, né? Tosse uns dias. Aí tem dia que ela tá melhor, tem dia que ela tá pior, né? Esse domingo passado ela tava super mal, com enjoo, tossindo muito, com febre. Mas nos primeiros dias que a gente chegou, ela tava ainda bem ainda, então ela ajudou a gente, né, a lavar as roupinhas, enfim, fazer as coisas. Aí depois ela começou a ficar pior, aí a gente já separou. O Diego também gripou, tá gripado hoje, eu acho que ele até foi no médico. Então eu e o Mohammed, a gente ficou meio que isolado de todo mundo por causa dessa questão de gripe. E tá assim, gente, a cidade inteira gripada. Muita gente gripada. Então a gente nem tá recebendo visita nem nada, porque é um perigo essas gripes. Ainda mais depois de tudo que a gente passou no hospital, né, gente? Então agora a gente tá tendo todo o cuidado assim. Mas enfim, nos primeiros dias eu fiquei mais deitada mesmo, né, fazendo repouso que eu não tinha feito, né? Fazendo resguardo, né, que eu não tinha feito nada. Então, os primeiros dias eu fiquei bem deitadinha, bem quietinha mesmo. E eu tava sentindo muita dor, gente. Eu ainda tava sentindo muita dor nos primeiros dias. Então, eu não peguei câmera, não filmei, não fiz vlog, não fiz nada. Eu tirei todas aquelas preocupações, né, de rotina, de ter que dar conta das coisas e falei, eu vou descansar, né? Eu vou ficar tranquila e vai ser tudo no tempo que eu conseguir e que eu aguentar e que eu tiver me sentindo bem. Então eu dava mamar a Elis, cuidava dela com todo amor, com toda paciência. Na hora que ela dormia, eu ia dormir também. Aí eu dormia junto com ela, gente. Eu tava com sono assim acumulado, né, de muitos dias sem dormir direito. Então eu tava com muito sono e dizem, né, que amamentar consome muita energia. A Elis, ela não toma fórmula, é só leite materno. Então eu amamento ela o dia inteiro, porque ela é uma bezerrinha. E graças a Deus ela tem muito apetite, então ela tá bebendo o leitinho dela sempre, mas isso consome muita energia, então às vezes eu fico bem cansada. Às vezes vem um sono assim, do nada, e falo, meu Deus, eu tenho que dormir.
E aí, nessas horas que ela dá o cochilinho dela, a gente aproveita também. E assim, gente, eu acho que agora tá tudo do jeito que devia ser, sabe? Eu tô aproveitando cada minuto, cada segundo com ela. O tempo tá passando muito, muito rápido. Assim, daqui uns dias ela já vai fazer 1 mês, gente. E, meu Deus, parece que foi ontem que ela nasceu. Eu e o Mohammed, a gente tá aproveitando, assim, cada evolução que ela dá. É muito bonitinho, assim, ver, sabe? Cada sorriso que ela dá. Ela é tão sorridente, gente. Toda hora ela dá aquele sorrisinho gostoso. E ela é muito esperta, ela é muito esfomeada. Tá sendo muito bom pra gente, né? Esses 18 dias aí que a gente passou com ela em casa, a gente ter aproveitado, assim, cada minuto, cada dia, sem se preocupar com muita coisa, sabe? Agora sim que eu já tô melhor, que eu já tô mais recuperado, meu corpo tá aí a uns 60% recuperado. Ainda tem algumas coisinhas, os seios ainda, né, bem dolorido, às vezes umas dores nas costas aí, mas assim, nada comparado, sabe? Nada comparado ao início, já tô bem melhor. Então, aos poucos eu vou começar a encaixar a rotina que eu tinha nessa nova rotina que eu tenho agora, mas tudo com muita paciência, sabe? Tudo com muita calma. Mas é o seguinte, gente, tô aqui no escritório e eu vou mostrar pra vocês como que ela tá hoje. Quem tá me seguindo lá no Instagram já viu ela, né, bem em tempo real. Eu fiz o um Instagram pra ela também, pra gente poder compartilhar as fotos dela, né, só coisa dela, né? Não vai ter nada de Jéssica, nada de outras coisas, né, só as fotinhas dela. Eu fiz o um Instagram só pra ela, então vou deixar aqui pra vocês. Quem não segue, vai lá seguir, porque é muita fofura. Esse Instagram eu tô narrando desde o início, né? Eu deixo uma legenda ali falando várias coisas, é bem legal. Mas vamos ao que interessa? Eu vou mostrar pra vocês a Elisa, pra vocês poderem matar a saudade dela. Então vamos lá, gente. Hoje vocês vão ver a Elisa com 29 dias de vida. Que lindeza! Nossa, Deus! Nu! Ai, Liz, minha filha! Que isso? Que bomba é essa? Jesus! Jesus amado! Ai, Liz! Ai, Liz, hoje com 29 dias! É, com 29 dias. Ih, meu amor. Ó, mostrando língua? Tô mostrando língua? Olha a boquinha, gente. Olha a boquinha, que linda. Ela tá olhando o microfone. Que isso, filha? Que isso, meu amor? Agora ela tá olhando pra mim. Que isso? É o microfone. Fala assim, titias, a mamãe vai terminar o vídeo porque ela tem que me trocar. Porque eu acabei de fazer totozinho. É, agora tem que trocar. Fala assim, gente, eu sou tão esperta. Eu sou tão esperta. Ei. Oi, que sono. Oi, que soneira. Ah.
Gente, eu até queria continuar gravando pra vocês, mas o dever me chama. E nós vamos ter que trocar o neném, que tá com um cheirinho, que meu Deus, tá com um cheirinho, que não tá bom. Gente, ela não gosta de ficar suja, daqui a pouco ela começa a chorar. Ela faz o cocôzinho dela e ela começa a espernear, que ela não gosta de ficar com a fralda suja, né, filha? É muito ruim, né? Fica fedendo, né? Ninguém gosta disso. Ninguém. E tem hora que ela olha pra mim e parece que ela tá entendendo o que eu tô falando. Filha, fala assim, titia, minha mãe tem que me trocar. Depois ela conversa mais com você, né? Ó, ela já tá desinquieta. Oh, meu Deus. Gente, eu vou terminando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não podemos deixar a bebezinha chorando. E em breve a gente volta aqui com mais vídeo pra vocês. Muito obrigada pela paciência. Muito obrigada por terem esperado aí tanto tempo sem vídeo no canal. Que Deus abençoe e ilumine muito a vida de todos vocês. Até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Agora vamos trocar neném. Se não, daqui a pouco...